É muito emocionante estar na quadra na Mangueira, né, depois de vê-la desfilar há alguns anos aí. Mas é importante, muito importante, a gente estar aqui para fazer um trabalho muito próximo à comunidade, trazer essas mensagens de prevenção combinada, de testagem, muito próximo à população. Se a gente quer chegar ao fim da epidemia de AIDS até 2030, a gente realmente tem que trazer essa mensagem para perto das pessoas e para junto com a comunidade, que é o trabalho que a Mangueira faz.